na minha casa nova hoje para montar o meu pinheiro de Natal, tá? O meu pinheiro vai ficar aqui nessa janela. Tem bastante claridade agora, porque agora são mais ou menos umas 4 horas da tarde. Mas depois eu vou filmar no escuro para vocês, com o pisca, que já tá inclusive na janela, que eu postei lá no Instagram uma foto certinho. Ele é tipo cascata, ele pega na janela toda. Não dá pra ver aqui porque tá muito claro, mas depois eu filmo à noite e coloco aqui no finalzinho do vídeo também. Então hoje eu vou montar meu pinheiro de Natal. Ele vai ficar bem simples, tá? Eu não comprei muita coisa pra botar nele, até porque a gente não mora ainda nessa casa, então não comprei muitas decorações aqui pra essa casa. Nossos móveis não estão prontos nem nada, mas eu não ia deixar passar o Natal sem um pinheirinho aqui na minha janela, né? Essa janela aqui, ela foi feita, eu escolhi ela exatamente para pôr o pinheiro aqui. Então eu vou colocar o pinheiro aqui. Outra coisa que tá faltando nessa janela aqui é a cortina, tá? Que ainda não colocamos, ela tá feita já, tá aqui guardada. Provavelmente semana que vem a gente vai estar colocando a cortina e vai ficar o cantinho certinho, arrumadinho, tá? Então falta nela a cortina ainda. Mas por enquanto vai ficar assim essa semana, tá? Depois eu mostro pra vocês. Quem não me acompanha lá no Instagram, eu vou deixar o Instagram aqui embaixo. Lá eu posto tudo exatamente na hora que a gente faz e tal. Aqui no YouTube demora um pouquinho até eu postar e fazer vídeo e tal. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei pra montar o meu pinheiro de Natal. Tudo que eu comprei foi na Havan. Inclusive, no começo do vídeo eu deixei passando uns trechinhos da minha compra lá na Havan, porque eu sei que tem bastante gente que gosta de ver e tal, as compras também. Então eu deixei aqui para vocês verem, vocês já viram provavelmente, né? Então agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na Havan e eu também vou falar os preços, que eu paguei em cada produto, tá? Primeiramente eu comprei esse pisca, ele é da cor branca, já tem um na janela cascata. Esse aqui eu vou colocar na árvore. Esse eu paguei R$29,90. Tá? Depois acesa eu mostro pra vocês. Comprei essa fita pra fazer laços. Na verdade, não sei se eu vou fazer laços ou vou colocar ao redor assim da árvore, ainda não sei. Fiz um laço que ficou assim, mas eu não sei se vai ficar bonito na árvore. Eu não sei fazer laço, tá? Tentei fazer assim mais ou menos. Mas ficou bonitinho. Vou tentar colocar na árvore, tá? Essa fita eu paguei R$ 25 nela. Ela tem 4,5 metros. Deixa eu fazer alguns lacinhos desse. Vou fazer menorzinho aqui, né? Comprei também essa estrela prata, né? Nossa árvore vai ser prata e rosê. Já vou mostrar os acessórios de rosê que eu comprei. Essa estrela, então, ela é prata para colocar no topo. Ela é bem brilhante. Bem bonita também. Alguns, comprei esses acessóriozinhos aqui, que também são prata, mas um tonzinho mais escuro. Comprei esses sinos aqui. Também é um tonzinho de prata. E as bolinhas em tom rosê. Ó, comprei mais, tá? Não são só essas duas. Um tonzinho rosê. Não sei se vai ser suficiente para cobrir a árvore toda, porque eu queria ela bem cheia. Então, se não for suficiente, ao longo da semana eu vou comprando o resto das coisas e vou decorando ela, tá? A árvore eu comprei. Essa aqui ela tá bem embalada, já vou abrir, tá? Paguei R$ 99 na promoção. Esqueci de falar, né, gente? A estrela eu paguei R$ 15. Essas bolinhas eu paguei R$ 17 cada conjuntinho. Esses sininhos R$ 25. E essas outras florzinhas R$ 7 cada. Esses foram os valores. E temos a árvore. Ela não é muito grande. Ela tem 1,5 m. De altura com 420 pontas. Não é muito grande, mas eu acho que o que eu comprei aqui vai dar de colocar certinho nela. Só não tenho certeza se vai encher muito. Qualquer coisa, depois eu compro mais alguma coisa.
Então é isso, agora a gente vai começar a montar a árvore. Espero que vocês gostem, curtam o vídeo e quero que vocês comentem o que vocês estão achando também. Desculpa o vídeo estar estourado, é porque eu tô contra a luz. É melhor assim, porque eu queria mostrar a minha janela para vocês. Vamos lá montar essa árvore então. Pessoal, esse foi o resultado do nosso pinheiro de Natal. Ele tá simples, mas eu achei que ficou bonito. A gente colocou essas bolas rose gold, né, rosinha, mesclando com outros itens prata e ficou assim. A gente tem o pisca na janela já. Vou colocar piscar para vocês verem. Pronto. A árvore não é muito grande, falta ainda a cortina, mas eu achei que ficou num tamanho bom. E eu vou mostrar na rua agora para vocês verem como fica. Na parte externa ficou assim, tá? Aqui no vídeo não aparece direito o pinheiro, mas pessoalmente aparece, tá? Inclusive ele tem um pisca também, mas eu não acendi agora nesse momento, ele tem só o pisca de cascata. Então, pessoal, esse foi meu pinheiro, tá? Esse foi o vídeo da montagem aí do meu pinheiro. Espero que vocês tenham gostado, curtam, comentem o que vocês acharam, se falta alguma coisa nele ainda. E não deixe de acompanhar o Instagram, que eu vou colocar aqui embaixo. Lá tem várias fotos do nosso pinheiro também. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!